O trabalho da ONG Semente da Manhã é uma ONG que fica situada na comunidade da Vila Aliança, atende crianças carentes da comunidade, tá? E assim, sempre nós somos convidados para estar fazendo passeios culturais, a gente foi convidada para esse. O propósito é de levar conhecimento para as crianças, para elas conhecerem, saírem daquele mundinho que elas vivem, conhecerem novos horizontes, novas oportunidades. E a seleção das crianças foram feitas por faixa etárias, porque a gente atende crianças de 4 a 17 anos, então a gente tentou pegar um pouquinho de cada idade para elas estarem vivendo essa oportunidade. E que elas aprendam um pouquinho da história desde o começo, que de repente elas só sabem, como elas são criancinhas novas, né? Elas só estão na fase agora dessa Copa de 2014, então eu quero que elas aprendam a história para que elas percebam que não é só isso, que antes do que elas estão vivendo aconteceu muitas coisas antes. Eu acharia que eu nunca poderia ver ela de perto. Hoje sim, realizei um sonho.